Hoje é quarta-feira, 26 de maio de 2021, dia de nossa poesia com café, ou se você achar melhor, café com poesia. Vamos à nossa poesia semanal, começando com o título. Vamos lá. A poesia com o título de Anelos é de minha autoria, novamente, como sempre, e a gente parte agora a declamá-la. Se acaso soubesse que o caso seria melancólico, talvez estivesse quieto. Talvez não soubesse da precisão. Perdi sim as duas. Às vezes a honestidade atrapalha a se fixar no planeta eterno. Para o convívio destemido, que une pensamentos distintos em um propósito metamorfósico. As noites teimam em delongar, o sono dos lastimam, seus pensamentos ficam tatuados. Poesia escrita sobre aquilo que se há de melhor no mundo. Tente descobrir e comente. Boa semana a todos.